Olá, eu sou a Maria e sejam bem-vindos à Semana da Maria. Hoje é dia de receitas, portanto, todas as semanas da Maria eu vou trazer-vos uma receita e hoje a receita que eu vos vou trazer é cheesecake. É verdade, este cheesecake é muito conhecido, eu gostava de dizer que é meu, mas não, é da Dona Albertina. É o cheesecake da Dona Albertina que a Maria sabe reproduzir muito bem, mas não tão bem. Portanto, eu vou mostrar-vos como fazer um cheesecake assim, bem fácil, bem simples, que é como eu gosto de receitas, não é verdade? Uh, e portanto vamos passar aquilo que vocês vão precisar para fazer este cheesecake. Então vocês vão precisar de manteiga, geleia de morango ou de frutos vermelhos, um pacote de bolachas Maria, Philadelphia, dois pacotes de natas e folhas de gelatina. Se vocês nunca usaram isto, basicamente, há nos supermercados é gelatina que é assim, sólida em folhas e depois vocês já vão ver como é que vamos trabalhar com isto. Portanto, só se estiverem isto, estão prontos para fazer um cheesecake. Então, vamos começar pela base e para a base do nosso cheesecake, quem conhece cheesecake sabe que a base é de bolacha, vamos precisar do pacote de bolacha Maria, mas entretanto eu já o triturei. Nós precisamos da bolacha Maria triturada, ok? Está aqui e vamos precisar da nossa manteiga. Basicamente o que nós vamos fazer é juntar duas colheres de sopa de manteiga aqui à bolacha e mexer com as nossas mãos até ficar tudo bem envolvidinho. Portanto... É isso que vamos fazer agora. Ok, mais ou menos uma colher de sopa e vamos pôr mais ou menos assim. Sem mesmo de envolver tudo com as mãos. De fazer aqui um bocadinho a manteiga. Então. Já temos tudo bem misturadinho, conseguem ver. E agora vamos ter de pôr esta mistura na base da nossa forma de cheesecake. As formas de cheesecake são estas formas que depois, basicamente, vocês conseguem tirar a base. Portanto, nesta forma, vamos pôr toda a nossa bolacha com a manteiga. É só entornar aqui. E agora é só amassarem bem tudo aqui no fundo da forma. Então, já temos aqui, olhem só, a nossa base de cheesecake. Bem fácil, bem fácil. Portanto, agora vamos pôr isto de lado e vamos fazer a parte do nosso cheesecake, propriamente dito. Vamos passar para a parte das nossas folhas de gelatina e nós precisamos de 7 folhas. Portanto, o que vamos fazer é pôr água fria e esperar que elas amoleçam. Já vamos esperar que elas amoleçam para pôr o resto, exatamente. Vamos deixar aqui e enquanto que elas amolecem. Vamos pôr ali um bocadinho de natas a ferver para depois juntarmos a gelatina às natas e ficar tudo assim bem envolvidinho para juntarmos depois à mistura do cheesecake. Esta é a parte assim um bocadinho mais chata, mas prometo que depois disto é super fácil e super rápido. Vou pegar aqui num fervedor. OK, vou pôr aqui e vou pôr um bocadinho de natas de um pacote. Não é preciso pôr muito, só o suficiente para misturar com a gelatina. Ok? E vamos pôr a ferver. A nossa gelatina já está assim bem molinha, portanto, o que nós vamos fazer é pegar nela e tirar o excesso de água. Ou seja, vamos pegar assim e vamos esmagá-la para tirar o excesso de água e vamos juntá-la ali ao fervedor e às natas. Vou juntarem aqui as natas e mexer até ficar tudo líquido, não pode haver pedaços de gelatina. Já temos ali o preparado das natas com a gelatina e agora vem a parte mais fácil, pessoal, que é juntar tudo num recipiente. Portanto, eu esqueci-me de dizer, as pessoas que conhecem a receita de cheesecake devem estar a pensar, ela vai fazer cheesecake sem leite condensado? Não, não vou, pessoal precisamos de leite condensado. Eu esqueci-me, mas está aqui. Vamos precisar dele. Ou seja, agora vamos juntar tudo, absolutamente tudo aqui. Vamos começar pelas natas, o resto das natas e outro pacote. Leite condensado. Hum, que delícia! My God. Agora vamos pôr a Filadélfia. Ok. Então, aí está tudo cá para diante. E agora é só juntar este preparado das natas com a gelatina, só entornar. Que até vai ajudar, como está assim mais quente, a é isto ficar tudo retidinho. E agora, pessoal, é só baterem tudo até ficar tudo bem juntinho, tudo bem misturadinho e já está. É isso que eu vou fazer agora e vou tentar não me sujar, eu acho que não vai correr muito bem. Tá. Pronto, depois de mexerem tudo bem, fica assim com estas bolinhas, que é sinal que já mexeram o suficiente. E agora é só entornar esta mistura em cima da base que fizemos ao bocado. Portanto, bora fazer isso. Vamos pegar aqui na base. Ok, e agora é só entornar, pessoal. É muito, muito fácil. Bora lá. Então, temos aqui o nosso cheesecake. Agora é só levarem ao frigorífico ou ao congelador até ele ficar assim um bocadinho mais consistente, deixar de estar assim líquido. E depois, no fim, é só porem a geleia que vocês quiserem, que neste caso eu vou pôr geleia de morango. Mas já volto aqui para vos mostrar como é que isto vai ficar. Então, já está aqui o nosso cheesecake bem mais sólido. Estão a ver? E agora é só desenformar. Estas formas são muito práticas. Vocês chegam aqui, abrem. Devagarinho, e é só tirar, com cuidado. Está ah! oh! bem giro. Olha só esta beleza aqui de cheesecake. Agora é só vocês pegarem na vossa geleia e porem por cima. Eu vou usar esta aqui. Pessoal, aqui está o nosso cheesecake. Olhem só se isto aqui não está bem belo hum, e é bem delicioso, isso. podem ter a certeza. Que é super delicioso. E pronto, foi isto. Espero muito, muito que vocês tenham gostado do primeiro dia de receitas e da primeira semana da Maria. Continuem por aí, porque vamos ter mais vídeos esta semana. Não se esqueçam de subscrever o meu canal, seguir me nas minhas redes sociais, MS Maria Cunha para o Instagram e MS Maria Cunha para o Facebook. Se vocês experimentarem fazer este cheesecake, eu vou querer saber, portanto, se fizerem, mandem-me foto e digam-me se estava bom. Eu tenho certeza que vai estar, mas digam-me na mesma. Se vocês gostaram desta receita, também podem e devem partilhá-la. É um cheesecake da Dona Albertina, como eu já disse, mas aqui está a minha versão feita por mim. É isto, espero muito, muito que vocês tenham gostado. Fiquem por aí para o resto dos vídeos desta semana. Um grande, grande beijinho e até ao próximo vídeo.